Mosaico! Jesus Cristo, o bezerro subiu tudo, rapaz. Olha o preço. Só a vaca saiu mesmo, porque a bichinha estava gastar maga, sabe? Mas eu fui encabulado, misericórdia. Só tudo, só no pé, ô Jesus. O preço do gado lá do velho Juvenal, lá no Cipó de Pernambuco, não tem jeito, moço. Eita! Tô bom, minha água que eu te vi. Não. Eu não pensei que eu já tinha renovado. Ainda não, compadre. Nunca mais te vi, bizarro. Eu tô por aí, compadre. Esse negócio aí agora não pode sair de casa. Misericórdia. Tá complicado. Você tá aí vendo o gado aí, rapaz? Eu fui a taverna do gado, moço. Mas eu tô meio encabulado aqui, compadre Fudeste. O negócio não tá aí, não. Não tem jeito. Eu vou vender o sítio Pernambuco. É mesmo, ué. Porque eu não estou vendo futuro, rapaz. A gente cria, compra ração, dá os bichos, mas quando vai vender, tem gente não, compadre Fudêncio. Essa semana eu comprei. Que Deus, pai, que aquilo ali, pai? Meu Deus do céu. Coradeiro, por aqui, meu velho. Miserável. A coradeira é teu, meu velho. Que Deus, pai, depois de... Ah, mas já tá filhoso, ué. Largaram a porta do cemitério aberta. Essa foi de inferno. Vocês estão vendo o refreco do acervo do SP? Misérico. Qual é o cemitério? Essa peste foi do inferno. Eu vi a filha. Olha pra ela aí, olha. Estão mandando de volta. Pelo menos ela está servindo para alguma coisa, né? Pelo menos para espantar. Vai lá, vamos que ela amanhã, mas eu vou achar dela sair lá. Tem gente que não serve nem para espantar os outros, nem bonito, nem sério. Ô, compadre, eu vou largar essa vida, mas nós vamos morrer de raiva com esse preço aqui, meu. Ô, pai. Não tem jeito, não. Aproveita. Ô, pai, aproveitando o senhor tá lendo aí, o senhor é bom de leitura. Eu não sou muito bom da leitura, né? Mas eu recebi uma carta, tem como o senhor ler para mim aí, compadre? Ei, compadre, não é, compadre, fudeste. Nós é nós, moço. Aqui. Não dá interesse, não. Traga pra cá. O senhor lê pra mim aí, pai? Eu sou meio ruim da leitura. Eu vi aqui, senhor. Ué, o que? A gente tá doido, mano? O que foi, pai? Ué, a rede caiu? Ué, pai? Ué? Meu, você vai no pai, com o pai de fudeu, o senhor tá doido. Por quê, pai? Não tem nada escrito, não, mano? Ué, compadre. Vai embora. Agora eu sei. É do meu irmão, pai. É. Ué? Foi meu irmão que mandou pra mim, pai. Meu Deus, e o que é que aconteceu, mano? É porque nós não estamos se falando. Ah, amor, você é de mal? Nós estamos de mal, e aí agora ele mandou essa carta para mim, então foi por causa disso que não tem nada escrito. Moço, eu não estou aguentando ver essa velha perto de mim, não, velha filha da... Trem das pardas! Opa, toma o seu aguento, aqui não tem nada. A renda caiu. Vida aí, compadre, que eu vou guardar. Ô, o senhor está ficando dentro da dupla. Não, é meu irmão, moço, nós não tá... Nós teve uma briga lá, compadre, você sabe? Meu Deus do céu, que velho doido da gota, senhor. Ele tava... Compadre, fudeu, vocês tomam jeito, pô. É, moço, nós tá brigado, compadre. Porque lá, eu vou falar a verdade. Lá em casa nós é tudo bravo, compadre. Nós é tudo bravo. É? Vocês é igual pra boia. Lá em casa, compadre, eu vou falar a verdade pro senhor. Lá em casa, pra nós cagar, tem que ser amarrado. Nós cagar tem que ser amarrado. Sabe por quê, pai? Porque senão nós volta e come a bosta. Aí eu vou dizer. Ó, compadre João, eles é tão valentes, compadre Juvenal, que se o senhor bater o pé, eles estão fora debaixo da cama. É? Tá muito valente. E outra, para falar comigo tem que ajoelhar. É mesmo? É, porque eu fico lá debaixo da cama e não saio nem a pau. Quando a mulher é sua, como é o nome dela, aquela fera? Dona Ana. Dona Ana? É, Dona Ana. Quer ver quem manda lá é quem? É ela depois de mim, compadre. A última palavra lá é a minha. Já sei. Já vou. É, lava os pratos. Já vou. A última já. Ó, meu compadre, o senhor falou que eu posso pra falar com o senhor. Ô, compadre. Tá joelhado, compadre. Tá ué, você pensei com o senhor, eu não sabia que o senhor era padre, não, meu compadre. Não, compadre. Não é, compadre Renato? Compadre, a gente é doente quando é padre, né? Para poder confessar. Ô, compadre, olha. Olha o negócio caindo ali, olha. Olha lá, ó. Tá vendo? Quase cai, compadre.
Mas meu Jesus Cristo, sim, vai, fala, comadre, fala. Eu falei assim, moça. Ou a gente joelha, né? Eu boto o joelho no chão quando a gente vai confessar na igreja pro padre. Ele falou que para falar que eu tenho que botar o joelho no chão e não sabia que ele era padre, não, o senhor sabia. Eita, compadre Fudense, eu não sei não, o seu negócio tá mal apontado. Fala, comadre. Eu queria saber do senhor, moça, como é que vai? Aquele compadre do senhor que mora lá vizinho do senhor na roça, é como é seu pinho? Seu pinho? Ele disse que tava esmurecido, caiu. Como é que tá ele, moça? Que nada, comadre, eu não te conto. Ah, moça. O senhor quer saber de quem mesmo? Compadinho, moça, que tava escurecidinha, caindo. Nada, comadre, compadre Pinto tá subindo em cima de tudo. Tá, uma subição. Então foi mentira, gente? Foi mentira, comadre, compadre Pinto tá subindo demais, besta. Ó, oh, moça, coitado. Aquele velho é teimoso, isso é tudo. Aquele velho é teimoso demais. E, compadre, diga aí os ovos. Qual do... da casa? É compadre Pinto ou da casa? Você tá tendo ovo pra vender lá, ó. Ah, compadre, é doido mesmo. Eu, pra falar a verdade, compadre, a produção lá tá meio ameada, né, pai? Porque o senhor tá sabendo que o negócio tá caro, né, pra sustentar as galinhas. Mas os ovos subiu? Subiu. Os ovos subiu. Quem gosta de comer ovo é da comadre aqui, ó, minha comadre, né? Eu gosto de ovo, meu. Gosto das ovos. Eu gosto muito de comer ovo com as galinhas e com a chave, que é mais leve, né? Pra gente que tá idosa é mais leve os ovos com o Zé, com a É duas coisas que essa comadre me adora. É? Mandioca também, eu gosto muito. Linguiça. Linguiça também é muito bom. Lepa. Aí gosta. Né? Falou linguiça, ela chegou a encher a boca. Quer ver? Ela já encher a boca d'água, é, compadre? Olha, eita. Aquelas caseiras, eita, gente. É, chega, fica zarum aí quando comou linguiça. Tá olha a cara desse jeito. Ô, gente, e a gente tá, vocês estão soltando aí no rádio, na televisão, falando desse corona, gente. O corona tá uma pessoa, né, gente? Vocês já vacinaram, hein? Olha, o velho Juvenal não bastou não, agora eu dou 10 vacas gordas, que de lá no sítio Pernambuco, quem falar que já viu ela ou a cor dela, da corona. E o senhor, pai? Comadre, eu até fui lá, comadre, sabe? Mas aí chegou lá, o povo perguntou a idade, aquele negócio que eu não sei, minha idade ao certo, né? Que eu não tenho estudo, comadre. E aí, o que acontece? No meu certidão, tá constando que eu já tô com a idade de Moisés, 120 anos. Misericórdia, compadre, tá virando serafim? E eu sou novo. Pela lógica que o senhor já era para ter passado dessa para melhor, porque essa idade do senhor aqui... Mas só passar para melhor, compadre, passa logo. Então, compadre, aí ele achou que eu estava mentindo, né? Aí falou, vamos fazer o seguinte, o senhor só vai vacinar agora aqui, certo? O senhor só vai vacinar aqui agora quando for na faixa etária dos 70, 65 anos. Então, eu estou esperando a idade chegar, né, compadre? É, uma racinha, gente. Nós temos que ficar muito guardadinhos dentro de casa, né, compadre? É, a senhora já está devendo 2 meses de atraso no cemitério. Eu estou devendo mesmo. É, porque a senhora já era para ter isso. Eu já estou 2 meses sem pagar o prato. Claro, você vai ver o prato da cachuleta. Agora, se eu fosse a senhora, eu tomava cuidado, compadre. Porque, do jeito que a senhora está aí, não é falando mal, não. Você é doido lá, oi? Não é falando mal, não. Ei, mas se corona passar na porta da casa, é perigoso ela pegar a senhora. Pega não, ela fica com medo de mim. É mais fácil ela morrer, a corona, do que uma bagunça. Então, compadre, não leva mal, não. Deixa eu te perguntar aqui para a senhora aqui. A senhora cobra quanto para assustar uma casa com 5 pessoas? Eu estou assustando uma ali. Estão pagando 1.000 contos. Você é doido? É porque foi assim, moço. Deixa eu contar o caso para vocês dois. Ó, compadre Fudense, mas compadre Juvenal. Aí, moço, o homem lá alugou a casa pro inquilino. O inquilino não está pagando o aluguel e falou que nós vamos desocupar a casa. Aí ele falou assim, eu dou 1.000 contos à senhora
para a senhora aparecer para ela, no pito da minha mãe, e fazer a carinha. Gosto, mas olha, você já viu gente subindo de parede igual lagartixa? De costa! Moça, eu tô para matar o pobre do homem de tanto assombrar ela. E ele já está quase desistindo de ficar na casa, ele já está quase saindo, eu estou ganhando. Só que na hora que ele desocupar, eu vou estar desempregada, aí eu aceito a proposta do senhor. Mas mil conto é dinheiro demais, pai. Mas eu faço mais barato, pai, se pensa. Então nós vamos fazer negócio. Mas meus compadres, deixa eu falar, olha que povo lindo assistindo nós, tudo sentado no sofazinho, tomando refrigerante. Comendo um bolinho lá, comadre, olha, que as crianças. As criançadas, gente boa, rapaz. O velho Juvenal, rapaz, com o Padre Fudêncio. É não. Minha comadre aqui gosta de vocês, viu? Nós vamos ali, ô comadre. Bora comer um negócio ali, bora. Eu quero tomar uma tchapila, ó, gente. Vocês vão me desculpar, que eu vou embora tomar uma tchapila, viu? Você já vai? Eu tô pensando que a boca tá enchendo. Tá certo. Mas eu devo lhe falar um negócio. Pô, olha, eu não sei não. O caso da coronga, que você falou, ela sabe quem é a coronga? Ela é prima daquela bicha lá, a bonga. É a bonga, é? É a moga. Oi? É a moga. Como é? Moga, compadre tá doido, compadre já tá. Já é bonga? Já tá surto os ouvidos. Não é moga não, moça, é a moga. Eu quero tomar a tiopila porque diz que eu acho. Olha, né? Então vamos fazer. Ô, pai. Oi. Eu fiquei sabendo aqui, né, falando desse coronga, né? Eu tava assistindo esse outro dia lá em casa, na televisão. Aí o povo falando que ela fica alojada na garganta, né? Não. Eu fiquei sabendo. Nas camas de água aí. Não, pai. Não, bicho. Nos pulmão. Por mal. Irmão? É não, compadre. É por mal, compadre. Deve estar com o pai tá escroto, gente. É, compadre. Eu fiquei sabendo que ela fica 3 dias na goela. É? Misericórdia. Ei, sabe por que eu fiz? Você nem sabe. Passei lá na venda do seu Manel. Você sabe, já tomou daquela branquinha que ele tem lá, compadre? Daquela boa. Ah, aquela lá, me fala que é o pau calóide. Pau cabeludo. É, o pau cabeludo. É, a baixinha também tá tocar dessa do pau cabeludo. O pau cabeludo. Essa, compadre, é você tomar uma meio-dia e uma de noite. Vamos trazer pra comadre dele. Vou voltar pra comadre dele. Viu? É. Chama o comerciante aí, mano. Chama o comerciante aí. Enquanto vai só com o café, viu? Aproveitar do café? É. O café. Eita! Viu? Vamos ali. Bora. Casas de Carne Beija-Flor, seu novo conceito na compra de carnes em Guanambi. Higiene, carnes de procedência, amplas e modernas instalações, uma recepção calorosa. Carnes bovinas, suínas, frangos, embutidos, massas, carnes temperadas. Possuímos um rico e selecionado hortifruti, com tudo o que você precisa, também em mercearia. Faça-nos uma visita e venha comprovar nossa excelência. Pensou em qualidade? Pensou Casa de Carnes Beija-Flor. Situada na rua Chico Mendes, 325, bairro Beija-Flor, Guanambi, Bahia. We'll be right back.
doido? Isso é um furuco. Ei, pai. Pensa no furuco. Aí. Certo. O senhor tá 2 dias pra nascer, do o velho tá chavoso. Ô, pai, não tá falando aí da cachaça aí, né? Pau cabeludo? É, moço, eu vou botar esse pau cabeludo. Pro pessoal, quem quer tomar um aí? Do pau cabeludo. Agora daqui vai tomar. Agora tem que deixar um pouquinho pra pomade aqui, que a pomade tem que tomar. Não promete meu pau cabeludo pro próximo, não. A pomade tem que tomar o pau cabeludo. Deixa eu falar uma coisa pro senhor aqui, pra pomade de venado, pomade de eu conheço a Sérgio de tantos anos, nasci essa imagem do Sérgio, está entrando no pau cabeludo. Oxe, o pessoal vai entrar tudo aí no pau cabeludo, por que o Sara não vai mais nós? Diz que o trem bom é entrar no pau cabeludo. Na mandioca, você que o padre Rubenado gostava? Não, sai fora, ué. Mandioca que você ia para casa comer com a mandioca? Com a gente, com o ovo. Com o ovo. Era, pai? Era. Compadre, tu conta essa história de agora eu vou dizer uma coisa. O pau cabeludo acho que vai ter medo dessa minera. Ô, aí parece um furão feio de sua perna. É só um furão que você deseja, compadre, ter um furão desse. Ah, compadre, fudeu. Pode pegar pra você. É mesmo, pai? Pode. Não, pai, é. E quem disse que eu quero ser dois com essa pessoa? Já tem, já. Reitou. A velha reitou. Não quer dois. Eu fico assim, gente, pensando. Os trem desses velhos, parecendo no Lubrizol. Pensando, preste mais eu. Ó, gente. Chega, compadre. Eu vou dizer uma coisa. O camarada encarar uma velha, né? Olha a cara desse trem. Vai encarar os velhos aí, tem que estar com uns 40 doses de pau cabeludo. É mesmo, ué, se ele tiver no pau cabeludo, ele não vai querer molhar, vai querer outras coisas. Ela só pensa no... Pessoa que bebe pau cabeludo, ele não tá atrás de pau cabeludo. Ela só pensa nesse negócio desse pau cabeludo. Ah, Maria. Falei pra mim, quem é que bebe cachaça e quer saber de mulher, compadre? Por que não quer? Porque fica intestino, compadre, na cachaça. Na cachaça não tem lá o nome assim, não, ó. Contra mulher. Ué, tem? Tem, compadre? Tem não. Agora, contra um furuco desse aqui, eu não encaro, não. Falou? Vai, é gente boa, né? É gente boa. É doido. Isso é uma câmera naquele. Dormir, isso é gente boa, compadre. Você não. Ei, não, pai, sabe. Isso é uma câmera naquele canto. Será possível? Aí, olha pra ele. Olha pra lá, compadre. Olha lá. Olha. Pelo amor de Deus. Eu vou falar, viu? Isso foi sendo o dia, com o cabelo assanhado, um bafo de borracha. Disse que... Mastigou borracha. Ô, gente, vocês acham que eu sou muito feia, gente? Não, gente. É? Fala aí pra ela. Vê aí, gente. Vê aí essa velha feia. Vem pra cá, inseto. Senta aqui, tu vai cair dentro d'água. Sai pra lá. Nem o tubarão quer um trem desse. Eu lembrei de uma ocasião que aconteceu comigo semana passada. Ah. Moço, compadre. O senhor não sabe. Fui pescar, compadre. Ah. Pescar lá no sítiozinho meu lá, né? E você sabe que lá corre o rio São Francisco no fundo lá, né? Eu sei. Corre o rio São Francisco no fundo lá. Aí eu peguei o barquinho, né, compadre? Peguei o barquinho. Sentei no barco ali com a vara na mão. Você gosta de ficar com a vara na mão, pai? Eu gosto de ficar com a vara na mão. Às vezes? Às vezes. Então, quando ela funciona, sabe? Que é daquela que estica. Estica? Aí, aqui dá um defeito. Ela pai. Pega a vara, ela gosta. Já é pra ela pegar. Nossa, mas tá com defeito há muito tempo. É pra pegar, mulher. Pois é, compadre. Não tem lugar mesmo. Peguei o barquinho, compadre. Foi pro meio do de lá do rio, né? Ah. Tô lá. Falei, vou pintar um cigarrinho. Vou pintar um cigarrinho de fumo. Um cigarrinho de fumo. Sim. Tô lá, fiz um cigarro. Botei aqui, né? No beijo. Botei no beijo. E agora, coloquei o anzol. No beijo? Não. O anzol eu botei aqui na vara. Botei aqui o anzol aqui, compadre. Botei a isca. Joguei. E botei aqui, botei ele fogo e tô aqui pitando aqui com a vara na mão.
Com seu quê? O senhor gosta de pintar cavalo na mão, pai? Não. Pois é. E eu tô aqui pintando cavalo na mão, pai. E aí, daqui a pouco eu senti a fisgada. Eu quero o senhor por trás? Não, o pai, o peixe pegando lá. Ah, meu, pai, o senhor levou um surto. Não, o peixe pegando na vara. Ah. E agora eu tô aqui. Com esse negócio eu senti aquela fisgada, eu falei, agora eu peguei esse lazarento. E agora ele me negocia, o barco farracinho, vazinho, vai. E vai pra dentro, vai pra fora. E nesse meio tempo, pai, não dava tempo eu tirar o cigarro pra pitar, compadre. E o cigarro queimando. Misericórdia. E eu falei, não larga esse peixe, não larga, porque eu vou comer hoje é meio dia, com pirão, vou fazer o pirão dele aqui, eu vou comer. Que a vara ou o peixe? O peixe, a vara não, a vara tava com a mão. Pai, tá interessado na vara, credo. Nunca vi gostar de uma vara em coleção, mas... Gosta de vara, meu filho? Aí as juntas. Esse bicho, rapaz, mas deu cara da chilapada, rapaz. Deu cara da chilapada e virou o barco. Virou o barco. Misericórdia. O bicho era bruto. E grande. Olha o tamanho do bitelo. Aí é pescador mesmo. E virou o barco, pai. Meu Deus, agora virou esse barco. E eu falei, pronto, tô lascado. Mas eu não solto. E o bicho foi arrastando por baixo d'água, pai. É, mano. Ele, pai, eu debaixo d'água, puxando, segurando na vara. Eu segurei na vara firme. Você vai segurar na vara firme, pai? Eu não, agora com mais bosta. Com mais, não é com mais, não é com mais. Aquela pescadeira. O açúcar sair não é um pirarucu, mas não. Com mais. É uma baleia, compadre, só que acha. Não, compadre. Para fazer esse estrago todo. Assunta, compadre. É, mentiroso. Nesse meio tempo, compadre, sabe o que eu conseguia fazer ainda? Cagastodinho. Que cagastodinho, compadre. É. Eu só consegui tirar aqui para jogar a fumaça fora aqui, rapaz. Oh, retalho. E esse bicho subiu comigo e eu lá debaixo d'água. Segura! Debaixo d'água. Você sabe como é que eu consegui parar o lazarento, pai? Aí ia passando um barco. Tatu. Não, um barco, compadre. Ah. Você já viu o tatu dentro d'água, compadre? Pô, é, compadre. Você que acha, compadre? Mas do jeito que eu tava me vindo aí, lá embaixo. Mentira o quê? Não é mentira, não. Eita, bexiga da peste, vai com essa. E agora passou o barco, compadre. Minha sorte, sabe qual foi? O avião. Que ele bateu. Ele bateu no barco, que é agora que o pessoal do barco... Furou o barco? Quase que furou, compadre. É a baleia, compadre. Esse é bichão de pescador. Compadre, na hora que eu tirei o bicho da água, era desse tamanho, compadre. Desse tamanho. Misericórdia. Depois fala que é eu que gosto de barco. Eu vou levar o senhor para pescar lá. Não, vou nada. Vou levar o senhor para pescar. Vou apresentar. Você quer ir, compadre? Eu quero, que eu gosto de pegar na vara, compadre, se eu sair de agora. A mulher só pensa de vara. Sim, compadre, eu vou falar um negócio pra senhora ver agora. Vou levar a senhora pra comer lá em casa. Ih. Não, pai. Vai ter um pirão lá, amor. Ah, tá. De frango. É? É de graça, compadre? Não, é de carne. É de graça, moça, que eu não tenho que gastar a aposentação. Não, vai gastar nada. Ô, aí, para a senhora. Nessa pandemia, compadre. A gente tem que comer na casa do assalto, vai economizar lá de casa, eu vou, compadre. Essa vai? Agora vamos, menino, direito. Não. Eu tô falando com a senhora. As galinhas pra pagar, né, compadre? Mas... Todo mundo vai ficar com medo. Você que acha, compadre? Eu vou levar ela pra comer lá em casa, no escuro, porque as panelas lá botam comida no porco, sabe? Bota pouca com comida, porque se botar claro assim, o povo vê um tanto. Vou levar ela pra comer lá no escuro. Você ainda tem aquela mesa de comer velha de quatro pés que fica lá jogada lá, mano? Aquela mesa velha? É, de comer velha. Tem. Mas tá certinho, compadre. Moça, eu tava mexendo meu bucho, eu como no plato, mas fora, como de qualquer lugar. Olha, vai dar certo. E tem uma coisa, eu tô comprando um negócio lá em Cupira, Pernambuco. Vem pro pessoal. Cupira? Minha terrinha natal. É mesmo? É, terra que eu amo, Cupira. Peraí, compadre, Cupira é onde tem Cupira? É, mais ou menos isso. Cupira é uma terra respeitada, viu? A terra do onde o velho Juvenal nasceu. Olha. Cupira, onde tem minha família lá, viu? Um cheiro pra todo mundo de Cupira. Lá, compadre, se Deus quer vir para cá, eu posso estar aquecendo lá. Não, quem que o velho Juvenal foi uma velhinha chamada Judite, minha mamãe. Foi? Ô, compadre, você falando aí agora aí de sei lá, de Cupira. Pernambuco. Eu fiquei sabendo que o senhor veio de lá. O senhor veio de lá. Quando o senhor veio de lá, disse que o senhor veio numa D20.
Não, foi não. Foi lá na 20 preta, não? Pai? Foi não. Eu fiquei. Foi não. Eu fiquei sabendo que sorveio com a de 20, compadre. Não, quem veio foi com o Mário. O Mário é danado pra dar igual. Né, mano? E eu vim, eu gosto. Eu na TSS gosto que eu não, eu vou até de regra. É mesmo? De bicicleta. Sim, moço. Fala. Mudando de assunto, não. Vamos voltar ao assunto de novo. Vamos. E eu já tava doido para tomar uma. E com o Mato quer tomar uma de quê? Do pau cabeludo? Do pau cabeludo? Eu tô doida para experimentar o pau cabeludo. Até a taxinha. A veia fica enchendo a boca d'água. Olha. Não é para beber, não é para comer, não. Ué? Nessa pandemia, um pau cabeludo caiu. E tem outro também. Vou dar um fudense também, um pau cabeludo. Tem outro lá. Um fudense gosta. Nós vamos dar um fudense. Ô, compadre, vamos fazer um negócio. Vamos fome. Essa aí, o senhor tem essa do pau cabeludo? Se eu tenho? A cachaça do eu pau cabeludo. Eu tenho. O senhor tem? O pau cabeludo? Aham. Eu tenho, um então, pau cabeludo. Então vamos fazer uma. Não, rapaz. Não, o senhor vai fazer uma. O lado não vai aguentar, não. Vai, mas vai querer também? Eu tô fora, Chinha. Eu vou tomar meu pau cabeludo. É eu, meu pau cabeludo. Eu não quero. Ei, eu tenho uma lá, eu vou dar pro senhor. Não, eu não quero, não. Não, amor. Não, o mais é que quer. É boa. Não, mas eu quero a ruim mesmo. É a pau preto, eu vou dar pra você. Pau preto. É fumado. Mas é tanto nada pra gostar dessa cachaça. Eu adoro cachaça pau preto. É pau preto? Eu tô falando? Eu tenho lá pau preto. Pô, tu só pode apanhar o pau cabeludo. Pau preto, eu vou dar um pau cabeludo. Pra dar o pau preto pra o pai Juvenal. Não, o pai Juvenal não é não. Não. O pai Juvenal gosta de fome. Ei, Deus, pai. De quê? De quê, pai? Só tá doido. Ué, virou Luísa? Ô, gente, eu não aguento, não, gente. É o que a senhora falou, hein, filho? Ô, compadre, o senhor, compadre, gosta de fumo de rolo. De fumo de quê? Fumo de rolo? Vai, olha! Ué! E de mandioca? Eu não pinto. Nossa, eu plantei as mandioca no terreno, na casa de mandiocona assim, compadre comeu sozinho. Foi, lá, vou lá, compadre. Foi um prazer, compadre, se der. De experimentar um pedacinho pra saber se era boa. Mas dessa era boa, aquela comida. Não, quem comeu foi o meu fogo, mostra pra me tentar, que eu pinto cachimbo. Nessa hora cansada, leva. Eita, povo bonito. Não, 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 comadre. Você pinta cachimbo? Eu pinto cachimbo, mas eu pinto lá em casa, porque tem gente que faz comida de gente, né? Eu não sabia, não, comadre. É, o pó de óleo. Ela pinta, ela come, o que mais? É, o pó de óleo. Ela também gosta. Mastiga, tudo, faz tudo. O fome, né? Eu boto a fome na mão. Aí, tá vendo? O povo de hoje, compadre, fudeu. Eles têm preconceito com quem pinta, né? Então eu só pinto lá em casa. É, compadre. E come a fome todinha. Deixa eu lhe falar aqui. Estou com a coluna ruim. Ai, olha, gente, eu tô conversando demais. Eu vou embora que eu tenho que dar vinho pras galinhas e comer dos porcos. É mesmo? É. Só dá quantos porcos lá hoje, compadre? Eu tô tendo umas 10 cabeças de porco. Ela vai embora, gente. Você tá ela vai dar pro jumento da raça, o circular, ué. Eu vou. Ó, meus compadres. Foi um prazer, viu? Depois nós se encontra. Semana que vem. Eu vou lá arrumar um bocado de papelado, não. Como é que